Olá pessoal, tudo beleza? Aqui fala Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Uncharted Drake's Fortune. Hoje vamos fazer o capítulo 8, a cidade submersa, e já tem pessoal saraivando bala em cima da gente, cara. Oh, pelo amor de Deus! Oh, estes tipos não desistem! Eu não sei, eu acho que eu posso dar mesmo. Eu achei que funcionava nela, Natália. Uma coisinha fofa aí do lado. Não! Chama de Natália, porque não sei o nome dela. Ok. Já que falei esse primeiro. Eita caramba, só podia ser valetas. Ok, vamos entrando por aqui, porque, né? Lá está ele! Raios! Ah, socorro! Calma aí, pô! Não vem jogando grana. E olha só, bolas! Tipo, peraí. Vou morrer! Calma! Tô sem bala. O que eu devo fazer, mulher? Ah, me ajuda, Natália! Com bolas! Ah, caramba! Eu fui atrás do cara! Calma aí, não vamos gastar bala aqui não. Pronto. Droga, eu estou atirando desde lá também. Aqui! Droga, esqueci que isso aqui é. Last of Us. Mesmo! Ai caramba! Cadê? Quem que tá? Quem tá tirando esse shit? Tudo bem, aqui vamos nós. Aqui vamos nós. Cadê a vassoura? Pera aí. Falou, Mumu, cara? Ah, tem gente aqui. Opa, peraí. Pô, isso aí foi nocaute, hein? Ah, estou empurralhado. Sério, eu errei? Cheio de bala, velho. Que é isso? Nossa, tipo. Tô vendo cinza aqui, não pode não, não pode não. Tem que ver coloridinho. Ainda bem que eu sou que nem o Wolverine. Oh, não, por favor, não. Ai, caramba, pula! Pula, sai daí! Puxa. Ah, mostra aí a cara, filho. Tá pensando o quê? Não sei se tem dois, será que tem? Vamos botar ali a filha. Vem com você. Ah, é, agora tem. Tem. Ah, cara, agora eu perdi minha arma mó legalzinha. É claro que essa daqui tem bala infinita no final das contas, mas. Né, não. Ó, oh, já pensou tá com. Qual que é mesmo o nome da bala? A Magnum, né? Oxi, Magnum com bala infinita. Criando. Vai lá, Natália. Ih, tô aí atrás.
Isto foi um grande erro. Em sério? Eu devia ter virado antes da ponte. Tens cá uma piada. Ah, anda cá. Quero que vejas isto. Isso ainda funciona? Aham. Legal, cara. Repara nisto. Ok, vês este edifício no porto? Devia ser aqui que os barcos que chegavam à colónia descarregavam os porões. Portanto, se o tesouro do Eldorado veio para esta ilha, de certeza que deve ter passado por aqui. Espera aí, o que era aquilo? O quê? Rebobina. Sim. Espera, para. Uh-huh. Aquilo ali. É a nossa saída daqui, vamos. A nossa saída daqui? Estás a desistir? Se ainda não reparaste, estamos em desvantagem. Até agora safámos. Eu dispenso o teu cadáver crivado de balas na minha consciência. Vamos! Oh, por favor, desiste tu se quiseres, mas não me uses como desculpa. Pronto, sou eu, ok? Eu desisto. Agora, vens ou não? Então é assim? Tu vais simplesmente esquecer o tesouro e o Drake? Rei Esparta, não vale a pena morrer por isto. Ok. Ok. Escuta, de qualquer forma temos de regressar ao porto. Não te preocupes. Discutimos isso mais tarde. Vai ser giro. Espera. Tem um sapo. Desta vez, eu guio. Ok. Tá bom. Não, dessa vez eu que guio aqui, ó. Vamos lá pegar o barquinho. Pegar o jet ski. A lancha. Não, pera. Vamos ver. Manter o X. Ah, beleza. Não percebo. Como é que uma colônia inteira simplesmente desaparece do mapa? Aqui tem bola infinita, né? Espero que sim. Parece que temos companhia. Acerta no barril! Cada barril é... Não tem problema de alguém acertar o barril na gente quando a gente estiver passando, né? Cadê esse pose aqui? Opa, cadê? Queen, até na direção do... O que é que aconteceu aqui? A cidade está totalmente inundada. Deve ser um dilúvio, né? Ou um tsunami, parece. Ah, pra cá. Pra direita. Vamos. Você assustou, rapaz? Vou aí, que nem um passarinho. Oh, não caiu ainda? Vais ter de nos cobrir! Ok? Eu eliminei, né? Ninguém consegue sobreviver a uma explosão dessas. Melhor coisa é a bala infinita. Eita, cuidado, tem um cara aqui do lado. Boa, levezinho. Explosão. Isso é cauteloso, porque essas coisas podem explodir em qualquer lugar. Pera aí, eu tô meio que... Acho que aqui não tá, né?
pra ver direito. Ah, tá ali. Volte pra dentro de casa, rapaz. Oxi. Esse do quê? Eita, caramba. Eu vou limpar mesmo. Então, peraí aqui. Tentei explodir, mas não deu. Eu não tinha ninguém pra ser explodido. Eita, um tibu aí, rapaz. Ela tá gostosa. Delícia, cara. Errei. Aí, ó. Parece festa junina. Explosou aqui. Caramba. Nossa, essa morte foi dessa da hora, hein? Cara, parecia coisa de cinema. Opa, errei. Errei. Tá certo. Tem mais alguém aqui? Alguém que queira ser atingido por explosivos? Só temos de encontrar uma entrada. Beleza, vamos ver aqui. Sabes, li uma vez uma história sobre um tesouro inca amaldiçoado. Achas que... Por favor, não me digas que acreditas nessa treta. Estou só a dizer. Alguma treta... coisa horrível aconteceu aqui. Uma colónia inteira não se evapora assim sem mais nem menos. Pois. Bem, como explicas isto? Uma praga ou... Eu vou pela sua teoria, né? Maldição dos incas, maias e alguma praga aí? É por aqui? Me diz que é por aqui, tá? Nossa. É... não. Ah, eu acho que... Pera aí. Quadrado, bola é quadrada. Ah... Tem que lembrar onde tem a entrada. Ah, achou. Tem. Tá aqui. Tem duas. Obrigada. Não é de que, moça? Estamos indo. Acho que conseguimos chegar lá acima pelo cabo. Ah, vamos lá investigar. Eu fico aqui a vigiar o teu percurso. Vê se descobres uma maneira de chegarmos à torre. Tá bom, você que sabe. Uou! Droga, sou em mira. Minha mira é tipo... pensei que ele tinha sido atingido pela esposa, mas... Não, não sou não. Tô bem vivinho aqui. Você por outro lado. Não tá vivo. Deixa pra lá. Ok, mas se eu olhei morto aqui, vai ser você, meu cara. Mesmo no meio do morre assim mesmo, cara. Opa, Finibress. Machucou, querido? Olha aqui. Puxa. Droga, né? É o R2 que... Subiu! Eita, caramba. Vai te dar um soco. Eita. Quem tá disparando essa porcaria?
vamos aqui pra baixo. Até à vista. Uou, vou dar um passinho de gazela aqui pra não explodir. Eita caramba! Oh, cuidado com isso aí, hein? Oh. Atrás do cocô, né? Uou! Cuidado! Para de jogar essas granadas! Puta, pra você! Para de me ensurecer, caralho! Eita! Ai, pula com minha zela! Vai! Se deu mal. Ainda bem que eu atirei na mão dele, né? Senão tava ferrado. Fala! Droga, de novo errei o gatilho, cara. Não percam! O tenho! Esse homem morto! Eu acho que sim! Fiz besteira! Realmente sou um homem morto! Ah não, voltou tudo de novo! Que bosta! Deve ser mais cauteloso. Cai, deita aí, fi. Você tá muito exaltado. Eu apanhei. Deita-se no chão. Baixa aí a cabeça. Podia esbarrar isso tudo. Não consigo apanhar. Eita! Tô quase morrendo aqui. Pronto. Tô sem bala aqui, rapaz. Cadê? Menos oi. Pronto. Agora tem que ser cauteloso, que foi precipitado. Ele está aqui! Ele está aqui! Vem cá! Ele está ali! Se decida onde eu estou, né? Se é aqui ou ali. Tá se escondendo por quê, rapaz? Volta aqui! Okay.
Tudo bem? Morte feia essa daqui. Ok, espera aí. Não, aí eu vou jogar no... É, deixa pra lá. Aconteceu a mesma coisa. Não, senão... Não, mais um pouquinho de luta aí. É só pra ver se... Ih, caralho! Me dá essa arma, né, velho? Eu quero. Ah, para! Para de tirar em mim, por favor, cara. Eu tô me recompondo aqui. Oh, bolas. Oh, bolas. Querem bolas? Boa! Boa, rapaz. Vamos ver. Qual é o seu problema? Se é só... Ah, tá no calcanhar, morreu. Fazer que inimigos nos aguardam aqui em cima. Oxi, oxi, oxi. Não, tô fazendo o que aqui, caramba? Quase que eu ia caindo. Eu achei presente. Ou não, né? Nossa. Pera aí. Onde deu subir? Onde tem um... Pulinho, pulinho. Olá. Aqui em cima, eu acho que eu tenho que ir por baixo aqui. Não sei. Olha lá. Estou vendo! Droga. Ah, beleza, a gente para aqui. Valeu, pessoal, a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, adicione os favoritos. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E a gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu. Falou, fui. Tchau.